Bom pessoal, vamos começar agora mais um vídeo e hoje é muito interessante essa nossa aula Por quê? porque nós vamos fazer um comando elétrico de três estágios, uma sequência. Vamos desenvolver uma sequência temporizada com três acionamentos. Então você vai acionar primeiro um dispositivo. Assim que esse dispositivo for acionado, vai se contar um tempo para desligar. Desligar esse primeiro e vai ligar um segundo. Segundo entrando, a mesma coisa acontece. Você corta um tempo, esse temporizador, depois de, desse tempo atingido, ele vai desligar o segundo e vai ligar o terceiro. E esse terceiro, da mesma forma, fica um tempo ligado, depois ele vai ligar um, um, o primeiro de novo. E vai se desligar. Então a nossa sequência é como se você tivesse três saídas né? três saídas de acionamento e cada saída de acionamento fizesse um, um, um tipo de ligação. Imagina, por exemplo, o sistema de uma esteira, uma esteira sendo ligada, depois da esteira ligada ela vai parar e um outro dispositivo vai começar a operar a peça, depois também vai parar e aí um, outro, um terceiro dispositivo vai fazer algum outro tipo de trabalho. Então a imaginação aí é o limite. A, a ideia é que esses tempos entre uma operação e a outra operação, eles também são tempos programáveis. Você pode flexibilizar. Não precisa ser o mesmo tempo. Pode ser tempos diferentes. Então existe uma série de é, motivos para você utilizar um dispositivo desse temporizado. E aqui nós vamos ver, a princípio. Nós temos aqui três estruturas, reparem que essa é a primeira estrutura. Todas essas estruturas, elas são bem parecidas. Elas têm um selo e tem alguém aqui no, em série com o ramo principal para desligar, para desligar a minha a minha contactora, a minha primeira contactora K1. que foi ligada. Ela foi ligada, pelo, foi dado um start inicial aqui nesse botão, que eu vou chamar de B1, né? Uma vez B1 sendo acionado, a ela vai entrar e vai se selar através do contato de selo. E assim que ela entrar, ela vai também fazer o acionamento do temporizador. como se ela dissesse assim, olha, eu entrei, eu vou fazer um trabalho aqui, Você é temporizador, toma conta do tempo. Tá? Faz a cronometragem desse tempo para, na hora certa você vinha aqui abrir esse contato que está em série com o meu rumo principal e me desligar. Só que esse temporizador ele tem dupla missão. Ele além de fazer o desligamento dessa primeira contactora, que chamou ele, né, foi a primeira contactora que deu, deu permissão para ele contar o tempo, ele vai desligar ela e vai ligar a contactora seguinte. E a contactora seguinte... Repara que as estruturas são bem parecidas. Você, sempre você vai ter um selo e sempre vai ter um contato fechado no ramo principal para desligar. Então um, o selo ele é responsável por, pela manutenção da ligação da contactora e o contato abridor que fica em série com o ramo principal ele é responsável pelo desligamento da contactora. E tem que ter alguém aqui para dar fazer a ligação inicial que é o que o contato do primeiro temporizador entrou a segunda contactora ligou o segundo temporizador segundo temporizador começou a contar o tempo atingido o tempo ele vai lá e desliga a segunda contactora e liga a terceira a terceira vai fazer algo semelhante ela vai ligar um temporizador e vai dizer olha temporizador quanto tempo para me desligar aí o temporizador vai contar esse tempo, vai obedecer a contactora. Chegado o tempo, ele vai fazer o quê? Vai desligar a contactora. Só que ele vai ligar a contactora seguinte. Mas quem é a seguinte? Acabou por aqui não. A seguinte é a que vai fechar o ciclo. Vai ser de volta a primeira. Repara que o circuito é bem legal porque você utiliza um botão só para dar o start inicial. Depois dessa sequência de acionamento Contactora 1, contactora 2, contactora 3, vai ficar se repetindo indefinidamente. E vai fazer o quê? Vai ficar acionando essas três lâmpadas. Se você observar bem, essa, cada uma dessas lâmpadas é comandada por um contato de uma, de uma certa contactora que está entrando aqui, uma das três que vai, que vai entrar aqui. Né? Então, é a contactora 1 comanda essa primeira lâmpada, a contactora 2 a segunda e a contatora 3, a terceira. Então você vai ter uma sequência, uma sequência de acionamentos é, separados pelo tempo. Detalhe, nós temos um disjuntor, né, para fazer a proteção aqui do circuito. E temos também, na hora que eu quiser parar a sequência, basta apertar esse botão aqui, que é o nosso B0. O que é que o B0 faz? Ele simplesmente desenergiza todo o circuito. Então fica todo o circuito no estado inicial que é o estado de repouso para fazer ele funcionar de novo eu vou ter que dar um outro toque aqui nesse botão para dar início à sequência e aí a sequência vai se repetindo você poderia usar quatro cinco seis sequências poderia quantas você quisesse repetindo a mesma estratégia de ligar temporizador temporizador desligar contactor e ligar outra e assim sucessivamente então Sempre que você pensar em desenvolver uma sequência de acionamentos temporizáveis, porque esses acionamentos eles vão obedecer um determinado tempo que vai ser contado né, pelo temporizador que você colocar aqui, você pensa nesse circuito. Você pode modificar ele, colocar mais uma ou mais duas contactoras, criar cinco, cinco acionamentos diferentes, quantos você quiser. E... É muito simples montar esse circuito só com contactora e relé de tempo. Nós vamos fazer uma paradinha por aqui, mas não, não parem de ver o vídeo. <laughs> é, vejam o vídeo até o final. Por quê? Porque agora nós vamos mostrar o simulador. Né? Aquele simo que vocês gostam, né? Nós vamos fazer exatamente esse circuito que vocês estão vendo aqui. Só que na simulação, eu apresentei primeiro usando o slide, porque fica um pouco mais nítido, fica mais didático falar do circuito usando é, essa apresentação com o slide, porque é mais confortável de ver, é mais bonito, é mais tranquilo, mais nítido, né? Agora, nós vamos olhar também o cá de cima funcionando, vocês também vão confirmar o funcionamento da, do nosso circuito. Beleza gente? Então aguardem só um instantinho. Então pessoal agora nós vamos fazer a simulação aqui. Já é o circuito montado no cá de cima Repara que o circuito o cá de cima é bem profissional mesmo. Né? É, nós estamos vendo aqui todos os detalhes a respeito dos componentes, coisa que eu não, não quis fazer no, no circuito anterior, até para não ficar muito poluído. Porque a ideia ali era fazer uma apresentação assim mais limpa, né, que vocês pudessem entender melhor. Aqui nós vamos ter os botões, é essa simbologia é um pouquinho diferente da outra, né? Aqui está o nosso disjuntor e nós vamos botar para funcionar e nós vamos ter aqui as três lâmpadas também fazendo acionamento e vocês vão poder fazer, observar né? o, o, o funcionamento real do circuito. Um detalhe importante que não foi documentado no circuito passado. Foi o seguinte, essa contactora K1 aqui, repara, ela tem vários contatos né? abertos, esse aqui 13 e 14, aí entra K1 aqui no 43 e 44 para acionar esse temporizador e entra um contato de K1 também aqui em série com a, com a lâmpada. Então a, é, a contactora, uma contactora normal, ela tem uma média de quatro contatos, isso se você não quiser colocar um conjunto de contatos auxiliares para aumentar o poder de, de fogo da conectora, né? O poder de acionamento dela. E as outras todas são bem parecidas. O sistema é bem parecido, porque a K2 ela, ela se sela. ela tem um outro contato 13 14 aqui, ó, que vai fazer o, a habilitação do temporizador T2. Aliás, esse contato 13 e 14 ele até deveria ser modificado para não confundir com esse daqui, né? Poderíamos colocar a mesma sequência aqui, o 43-44. Mas é, foi falha nossa. E tem um outro contato que vai ficar em série com a lâmpada. A mesma coisa ocorre com a contactora K3. A K3 ela tem o um selo dela, que é o 13-14. Aqui ela deveria ser outro tipo. Outro, outro nome, em vez de 13, 14 teria que ser o 3334, né? porque você não pode ter contatos com o mesmo nome mas enfim, o simulador aceitou né? e a gente acabou deixando e na terceira lâmpada nós temos o 3334 em série com a terceira com a terceira lâmpada que vai fazer o acionamento, então nós vamos botar agora vamos colocar aqui na simulação tá? vamos botar na simulação eu vou ligar o disjuntor e vou o um toque no botão. Deu toque no botão, começou já a ligar a primeira lâmpada, a segunda, a terceira. A gente está fazendo aqui uma, um, o tempo que nós, nós programamos nos temporizadores. Foram tempos bem curtinhos, né? Então vocês podem ver que a sequência está sendo bem rápida. Então, não é difícil de fazer essa montagem. Depois que vocês pegam a prática nesse cá de cima aí fica bem fácil você testar um circuito que você vai colocar no quadro elétrico para funcionar é, tem umas, algumas técnicas que a gente utiliza para não cometer erros na hora da, de fazer a montagem que depois eu vou ter a oportunidade de falar para vocês quando a gente for montar um quadro é, vai ter essa oportunidade de a gente montar um quadro elétrico e eu vou falar exatamente os detalhes para você fazer a montagem e ela Funcionar na primeira, da primeira vez. Porque existe uma diferença muito grande de você olha montar no simulador e funcionar, e montar, montar a vera mesmo no quadro elétrico e funcionar. Porque normalmente é um fio que dá um mau contato, é uma ligação que você esquece de fazer, a visualização fica difícil às vezes a contactora está em cima de um fio, às vezes o temporizador está te cortando a visão. E aí fica complicado às vezes para fazer a montagem. Outra deficiência que a gente percebe na hora que a gente está dando esses cursos de comandos elétricos é que o aluno demora muito tempo a fazer a, fazer a analogia entre o esquema e o quadro montado. Tá? Tem, uma, tem uma, uma certa dificuldade inicial né? para quem está aprendendo de falar, pô, esse esquema eu entendi. Agora na montagem não estou conseguindo relacionar a montagem com o esquema. Tudo isso a gente vai ter oportunidade de ver. Bom, se eu quiser parar a sequência agora, é só apertar o botão aqui, ó. E a sequência. Pronto. Interrompi a sequência, desliguei todas as contactoras e todos os temporizadores. E ficou dependendo só do start inicial para a sequência voltar a acontecer. Gente, era isso que eu queria mostrar para vocês hoje. Eu, eu agradeço a todos aí por terem a paciência de ver o vídeo até o final e é um grande abraço a todos vocês e até o próximo vídeo.